devemos dar licença, senhor, né? A bandeira se encontrar, devemos de monte, queremos complementar. Dá licença, senhor mestre, a bandeira se encontrar. Nós vamos de muito longe, queremos complementar. Todo mundo, gente, todo mundo quer, porque...
Oi, com Deus. Ave Maria. Nosso Deus, Deus, Nossa Senhora. Deus, Senhor. Nome do Pai, o Filho e o Espírito Santo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós. Thank you.
depois eu gravo. Depois eu gravo. Eu gravo. Estando cabindo.